Muito boa noite pra você, Céu Ligados na LNF, o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo! Eu sou o Mário Galera, peço licença para entrar aí na sua casa, você que está acompanhando a gente no celular, no notebook, você que colocou a gente na televisão gigante, se prepara! Hoje a gente vai falar de tudo que aconteceu nas oitavas de final. Já vamos começar a pensar nas quartas de final e eu quero saber do seu time. Seu time passou? Seu time foi eliminado? É óbvio que eu quero a sua opinião aqui no chat, então cola com a gente. Vem pro Ligados na LNF, porque hoje o programa tá demais. É ou não é? Paulinho, japonês, meu craque, muito boa noite para você. Muito boa noite, Mauro e galera. Novamente é um prazer estar com você. Novamente é um prazer estar com vocês, ó, né? Eu tô olhando ali. E... Caramba, gêmeos, hein, Brasil? É, hoje Todo tá aqui, ó, estamos uniformizados. Hoje tá As bonito. oitavas de final, pra quem acompanhou, né, não teve um jogo ruim, hein, galera? Agradecer já a audiência da... Da, do pessoal que esteve com a gente no YouTube, bombou, Nossa, mas não era para menos, né, Mauro? Todos os jogos sensacionais e as quartas de final também prometem bastante, né? Vem aqui do ladinho, vamos já começar a repercutir Vambora. isso aqui, ó. A gente, você já percebeu, né, no nosso vestiário a gente tem colocado os confrontos, então vamos começar falando de Pato e São Lourenço? Pato e São Lourenço, né, o Pato que acabou passando bem pelo seu rival, né, do Cascavel, em dois grandes jogos, né, acabou vencendo o segundo jogo por 2 a 0 depois do empate no primeiro, o São Lourenço, né, que a gente já sabe que foi o julgamento mais esperado do ano, né? Acabou ganhando é, porque o Magnus entrou com seu jogador irregular, está nas, nas quartas de final contra o Pato. É, o Moarama, né, que aquilo que a gente falou né, é uma equipe que tem a melhor defesa do campeonato e fez uma partida muito boa em São José. O São José tinha uma campanha muito boa dentro de casa e acabou perdendo para o Moarama. Parabéns ao Peri. E toda a equipe do Moarama também. E o Jeque, né? O Jeque, melhor campanha da primeira fase, mas passou com muita dificuldade pelo Marreco. O Marreco vendeu caro essa Vendeu aí. caríssimo, né? Acabou é, perdendo por 1 a 0 só, né? Num, num gol ali que acho que foi acabou sendo dado contra, né? O Dieguinho, o Eder Lima acabou comemorando, mas o gol foi contra. Mas vendeu muito caro. E obviamente também parabéns pro Jeque, porque ninguém passou fácil nessas oitavas de final, né, mano? Exatamente. Por favor, pode voltar pro, pro vestiário. E, ó, deixa eu mostrar para você, porque nós vamos sortear esta camisa do Santo André. E alguém vai falar, pô, mas de novo a camisa do Santo André. Foi um combinado na transmissão: Exato. que se nós tivéssemos 10 mil likes na transmissão de Atlântico contra Santo André, a gente ia sortear essa camisa. E a gente conseguiu. Conseguimos, né? Estivemos nesse grande jogo, eu e Luiz Carlos Júnior, né? E uma audiência gigantesca. E no final ali, ó. Quase no, no, no apitar do juiz, nós fechamos 10 mil likes, então por isso você que participou aí estará concorrendo a ah. essa camisa. E como eu já tenho a minha, essa eu não vou pegar, tá? Pode ficar tranquilo <laughs> aí em casa, essa, essa eu vai não chegar. vou pegar, essa vai chegar Vai chegar direitinho. Eu estava lá no chat na transmissão, eu confesso que eu ficava dando like, dislike, like, dislike, <laughs> dislike like, dislike, para o número ficar, eu Só eu Tava estava bom demais. <laughs> Tava bom demais. Poderia ter usado mais de um aparelho ali, Olha né? aí, vacilei, é, vacilei. É isso. Mas tá valendo. Se deixou o like, tá valendo. Oh, deixei like, deixei tá comentário. Tá concorrendo, tá concorrendo. Deixei comentário. <laughs> é, o Paulinho não lembra o comentário. Eu fiquei comentando várias vezes para ver se o Paulinho me notava ali. Eu LC no privado, também não eu viu, vi coitado. Tá, tava difícil, mas o chat tava bombando. Tá bom. Aliás, deixa eu mandar um, um abraço pra galera do chat. Foi muito divertido acompanhar o jogo junto com o chat. Tem uma moça, a torcedora do Santo André, ela alugou um triplex na cabeça da torcida do Atlântico. Gabriele era o nome dela. Parabéns, galera. Foi legal demais, demais. As provocações entre as torcidas. E aí veio o torcedor do Jack participar. Nossa, foi uma transmissão e tanto. Muito bom. Agora, outras, outras transmissões e tanto, esse homem aqui que fez... Que tava demais, hein, senhor Tel José? Muito boa noite para você, bem-vindo ao Ligados. Muito boa noite, Mauro. Muito boa noite, Paulinho. Muito boa noite para os amigos aqui do Ligados na LNF. Olha, eu vou na linha do Paulinho aí. Eu queria agradecer a todos vocês que estiveram com a gente nesses jogos é, de volta das oitavas de final. A gente conseguiu quase 5 mil novos inscritos no nosso canal oficial do YouTube, né? o canal oficial da LNF. Tivemos audiências fantásticas em todos os jogos, mesmo sabendo que a grande maioria também estava sendo transmitida é, em outros veículos, é que também estão transmitindo a LNF. Então foi realmente uma rodada fantástica, que eu acho que mostra que o trabalho da LNF em termos de divulgação dessa temporada está corretíssimo, né? A gente aqui no YouTube, a gente tem tido resultados espetaculares, foram audiências fantásticas. Eu não tenho nenhuma dúvida em dizer que a gente vai quebrar os recordes a partir de agora, nas quartas, na semi e também na grande final da, da LNF. Surpresas, né? Surpresas com Magnus e também com o Atlântico. O Magnus acabou sendo desclassificado mesmo fora de quadra. E o Atlântico, que o Santo André mereceu a classificação, mas o Atlântico também ficou devendo. Muito bom, e só lembrando, você que ainda não se inscreveu no nosso canal do YouTube, corre, vai lá, se inscreva no canal, deixa like, manda para todo mundo, porque daqui, irmão, não tem mais volta. Quartas de final, o bicho vai pegar e você não vai perder nada, nenhum detalhezinho sequer de nenhum dos jogos aqui no canal da LNF. Vamos fazer aquele passadão das oitavas, meus amigos. Vamos embora. Vamos lá, meu diretor, bota na tela aqui os, os resultados de todos os jogos. E aí eu vou seguir a ordem, a gente vai falando e a gente vai mostrando imagens, pode ser? Vamos claro. lá. Praia e Campo Morão, dois empates, Paulinho dois empates, né? E a gente conversava sobre isso de um favoritismo do Praia, mas a gente já fala também que não não seria fácil, né? Como não foi nenhuma eliminatória. E o Campo Mourão, né? Campo Mourão que tem uma equipe experiente, né? Acabou é, vendendo bastante caro também, né? O Théo José, inclusive pode até falar melhor que eu do que porque trabalhou nesse jogo aí, o, o Campo Mourão inclusive saiu na frente, né? O Praia ainda não jogou no seu ginásio principal e vendeu bastante caro, né? Mas o Praia é aquilo, né? O Praia apesar de não ter vencido não perdeu e é uma equipe que tem um aproveitamento é, dentro de Uberlândia que é sensacional, né? Apenas perdeu uma partida que foi para o Jack na primeira fase e tem uma campanha dentro da sua quadra muito boa. E só uma coisa, é, o... três empates, né, Theo? Porque na prorrogação também sim, empatou. Três em... Então sim, três empates. Sim, Sim, é, o Praia acabou tendo a vantagem porque fez uma melhor campanha. Aí mostra, né, a importância de você também ter uma melhor campanha. Mas foi um jogo muito igual. Esse jogo da volta foi muito igual. Campo Morão guerreiro, Campo Morão encarou a equipe do Praia. É, e o Praia não jogou no seu ginásio principal, né, no, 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 na Arena Praia, porque o ginásio acabou sofrendo com as chuvas fortes, há cerca de 10. 12 dias e parte da cobertura acabou caindo. Então, jogou no ginásio 3, no próprio clube. É um ginásio menor, um ginásio adaptado, mas eu já vi agora, é, depois do jogo, uma partida do Praia Feminino na Superliga de Vôlei jogando no ginásio maior. É o ginásio da cidade, é um ginásio bem maior, então a, a, só não foi utilizado pelo Praia. Nesse dia contra o Campo Mourão, que estava tendo um show de música, e aí o Praia teve que jogar nesse ginásio menor. Agora, Campo Mourão vendeu caro, viu? Vendeu caro. O Praia começou muito bem a temporada, deu uma caída, subiu, mas acho também que ficou devendo. É um time jovem, eu ainda não levantei a média de idade. Mas eu acredito que dessa turma que tá aí, talvez seja o time mais jovem que ficou nas quartas de final. E o Paulinho sabe que isso, às vezes, pode contar em jogos decisivos. Mas nessas oitavas, para mim, o Praia ficou devendo. É isso aí. Agora, Jaraguá 5, Corinthians 1. Vocês esperavam um, um placar tão elástico, uma goleada, ô Paulinho? Eu confesso que me, me pegou um pouquinho. Eu achei que o Jaraguá era favorito porque ia decidir em casa Sim. empatou aqui em São Paulo. Mas 5 a 1 um me pareceu mais. É, o Corinthians pagou muito caro nos 10, 12 primeiros minutos ali, né? E bolas paradas, né? As bolas paradas fizeram muita diferença. É, dos quatro gols né, que saíram do, do, do Jaraguá no primeiro tempo, três foram de bolas paradas. Inclusive esse aí, o primeiro, muito, muito legal também porque o Xande ele troca as peças ali e coloca o Marcênio, né, que é o um exímio passador. Inclusive, se a gente lembrar do Marcênio na Copa do Mundo, o primeiro gol do Ferrão, ele aguentou até o último segundo pra achar o Ferrão naquela, naquela, naquele segundo pau. E aí a mesma coisa, né? E aí esse lance é interessante porque o Eka, ele fica no meio da defesa ali, faz o Edmar ficar na dúvida, né? Vai na curta ou vai na longa? O Edmar quis sair na longa, o Eka acabou virando ali para fazer o gol. Aí mais um passe do Marcênio, agora de escanteio, né, que acabou... É, encontrando o Bruninho, teve um erro de marcação do Corinthians nesse gol aí. Dois jogadores foram no, no primeiro pau é, e, a, e a bola acabou sobrando para o Bruninho para fazer o gol. Em mais um passe do Marcênio. O terceiro gol vai sair também de um escanteio. Né? Aí a gente vai ver no. Esse, é seg... Esse é o terceiro, mas é, foi do, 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 no segundo pau. Né? Um contra-ataque que o Ian, a lei do ex, né? a lei do ex não falha. O Ian, a ex Corinthians, acabou fazendo o gol. E o quarto gol vai sair também de uma bola parada que o Renê Ribeiro vai fazer um gol de vôlei ali. E o Corinthians pagou, pagou muito caro ó, pelo início ruim, e aí depois o Jaraguá só controlou o jogo, né, Mauro? Baixou a marcação, não fez tanta força para marcar em cima. Sofreu um pouquinho ali com o goleiro linha, tomou um gol no goleirinho, mas acabou fazendo o outro. Mas na minha opinião, matou o jogo já no primeiro tempo. E aí chega com moral para as quartas, né? um time que vem, vem subindo, aí você ganha o segundo jogo de 5 a 1, uma goleada. Te dá moral para o próximo adversário, o próximo confronto. Não, não tenha dúvida. E, e mesmo o Corinthians nessa temporada não tendo um grande time, não mostrou um bom futsal, ganhou do Corinthians, ganhou do time que é sempre um candidato a disputar coisa grande. É, e essa torcida do Jaraguá também faz muita diferença, né, gente? Eu vejo é, o problema do Jaraguá é que ele ficou de um lado agora da LNF. Que para mim é o lado mais forte, né? A gente vai falar daqui a pouquinho: o Jaraguá pega um adversário forte é, nas quartas de final, tem a possibilidade depois de pegar o outro adversário forte nas semifinais, mas o Jaraguá é um fortíssimo candidato ao título. Eu já falei, eu, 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 há uns dois ou três programas atrás, eu falei com relação ao Carlos Barbosa, e eu estou voltando atrás, porque o Carlos Barbosa cresceu. O Carlos Barbosa cresceu, mostrou realmente toda a tradição, toda a força da camisa na hora H e cresceu. Então, essa turma do lado de cá é uma turma que o caminho é mais complicado, mas olho nesse Jaraguá, hein? Esse Jaraguá chega muito, muito forte. E o apoio da torcida, né? Mais de 7 mil pessoas acompanharam é. esse jogo lá na Arena Jaraguá. Então, um grande abraço para a torcida do Jaraguá, parabéns. P pelo apoio, parabéns por comparecer. É isso que o nosso futsal precisa cada vez mais. Vamos seguir aqui, meus amigos. Já pegando o gancho do Theo, vamos falar do, da CBF. Empatou com o Minas no jogo da volta, também foi empate no jogo da ida. Agora, na prorrogação, a CBF deu uma deslanchada: 3x0 a, a CBF, Paulinho. É mais um jogo que a gente falava, né? Pelo menos eu achei aqui na minha opinião que poderia cair para os dois lados, e realmente poderia, né? A gente viu o tamanho do equilíbrio, foi decidido só na prorrogação. É, e aí, cara, a gente vê os detalhes, né? Teve um, durante a prorrogação, teve um, uma troca ali de, de goleiro linha, né? O Minas já estava com goleiro linha, e acabou fazendo uma troca equivocada ali, na minha opinião, né? E a bola cai, acabou caindo no pé do Caio, o Caio meteu a bola por cima e depois meio que desandou a maionese ali para a equipe do Minas. Mas é um jogo que foi equilibradíssimo, né? O ACBF, como a gente falou, foi uma equipe que investiu bastante, vai jogar a vida porque vai decidir, né? Vai poder decidir caso chegue na final dentro da sua casa. É... Contra uma equipe que também deu uma, deu uma mudada de estilo, né? A gente sempre vê o Minas com jovens jogadores, Esse se deu uma investida maior, né? jogadores mais experientes, né? O caso do, do Pintinho, o próprio Danilo Barão. Com jovens jogadores de muita qualidade, né? No caso do Igor, no caso do Ribeiro. E fizeram uma eliminatória sensacional, né? Com emoção até o final. O Guilherme que tá aí. Os dois Guilherme, né? O Gui Reis e o Guilherme. Também jogadores que aportaram bastante. Então, né? Parabéns ao Carlos Barbosa. Mas foi uma partida duríssima também. Decidida no, nos detalhes, Mauro. É outro time que vendeu caríssimo essa vaga ao Minas, né, até O Minas não, não se rendeu nenhuma, em, em momento algum. Tem dúvida. Mas assim, o que eu acho bacana é que a gente sempre fala nas transmissões, né? Os dois times de Minas eles têm um apoio muito grande, né? São dois clubes sociais e esportivos, né? São clubes, clubes mesmo, né? E, e eles apoiam muito o esporte, né? O Minas faz um trabalho fantástico. O Minas está passando, é porque o Minas tem três sedes. Uma das sedes, que é a sede mais central, tá passando por uma grande reforma, quer dizer, não para de investir, já tem garantido um investimento até maior no futsal na próxima temporada. Então acho que isso coroa o trabalho do Minas. Agora mostra o que é importante a fase inicial, a fase de classificação. Você precisar de dois empates, de repente no jogo, você, ah, dois empates, não é tão, não é tão vantagem assim. Mas se você consegue esses dois empates, você vai para a prorrogação, 10 minutos, precisando não tomar gol. E aí é aí é uma grande vantagem e foi essa vantagem que o Carlos Barbosa teve, né? Venceu, ok, venceu. Por quê? Porque o Minas saiu para cima e saiu para cima do Carlos Barbosa é complicado. Então mostra a importância da primeira fase você fazer uma boa campanha. E a gente está vendo aqui no detalhe a troca, né? A substituição que não não deu muito certo. E o jogador do Carlos Barbosa consegue encobrir. Eu tava vendo ao vivo a hora que rolou, eu falei, ah, não. É. O Danilo já tava perto ali da zona, né? Ó, mas, ó, a bola. Ninguém. Ó, o Danilo poderia ter ficado na, na bola, né? para tirar o espaço ali. O Danilo sai e ninguém fica na, na, no lateral, né? para bloquear o chute do Caio. O Caio, mesmo sendo um jogador 10, pegou muito bem na bola, né? No primeiro gol, a gente viu o Murilo fazendo a jogada. O Murilo que chegou recentemente, né? Então a gente falava do Murilo, ótima contratação. E o Barbosinha, né, pra fechar o marcador, o Barbosinha que tinha perdido um gol incrível, segundos antes, no, no ataque anterior, né, saiu sozinho no gol e acabou chutando a bola para fora de gol vazio, conseguiu roubar essa bola e colocar de vez a CBF aí, a, as quartas de final, no grandíssimo jogo. É isso, Bruno. Eu vou te falar que tem dois times que são os, que, que tem uma motivação extra. É o Carlos Barbosa, que vai decidir em casa... E o segundo é o Santo André que tem uma foto minha lá que o cara não me deixa, <laughs> não me esquecem. São os dois times que estão ultra motivados para essas quartas de final. Vamos lá falar do Jack contra o Marreco 1 a 0. Confesso para vocês, meus amigos, eu também achei que em casa, com apoio da torcida, o Jack ia jogar mais e ia ter um placar mais favorável. Que partidaça do Marreco. Duas, né? As duas partidas foram muito boas. A gente vê o gol aí, né? Que acabou sendo... Não se acha que foi dado contra, né? O Eder Lima acabou comemorando, né? Tá certo o Eder Lima, né? Foi pra bola no segundo pau. Mas o Marreco fez duas boas partidas, né? É, vamos lembrar que no primeiro, na primeira fase o Marreco, inclusive, perdeu pro Joinville. Mas também fez uma ótima partida. É, e o Jack, assim... O Jack, ele, ele é o favorito... Na minha opinião, por, até por causa do investimento, um dos favoritos por causa do elenco, mas o GEC ele, ele passa pelas suas eliminatórias com muita dificuldade, né? Isso já não é de hoje, já passou por uma, bastante dificuldade também nessa, nessa eliminatória, mas os outros anos também passou por bastante dificuldade. Contra o Campo Mourão teve um ano que por pouco não, não caiu fora da, da eliminatória precocemente, acabou virando o jogo no finalzinho. Mas é uma, é uma equipe que ó, olha essa atmosfera desse ginásio aí, que é sensacional tem um elenco muito grande muito é, é, qualificado vai perder o Dieguinho né para as quartas de final que acabou sendo expulso numa confusão tremenda né, que teve aí o Theo até pode falar melhor sobre isso aí mas é uma equipe que assim entre, é, com dificuldades mas tem toda tem toda a qualidade tem todo o elenco né para poder chegar na final mais uma vez e antes de passar a bola para o quando a gente fala de favoritismo aqui neste programa, meus amigos aí de casa, a gente leva em consideração o histórico, a campanha que fez na primeira fase. O Jack foi o primeiro, da, o primeiro colocado da primeira fase. É o time de melhor campanha da LNF. Então não dá para não falar que o Jack não é o favorito nesse campeonato. Só para deixar claro. Vamos lá, Theo, que confusão foi essa, hein? Pois é, eu não me recordo o nome do jogador do, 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 do Marreco que Nogueira. acabou sendo expulso. Qual foi o? Nogueira. Isso, isso, isso. Ele acabou sendo expulso é, e correto, de forma correta, ok. Só que o, o, o Dieguinho, ele foi muito neném, né? A falta foi em cima dele, ele estava no chão, alguma coisa foi dita a ele, aí ele perdeu a cabeça e assim, na frente do árbitro. Ele partiu para cima do adversário e também foi expulso, quer dizer, ele foi muito neném nessa expulsão. Nós tivemos uma confusão generalizada. Eram para ter sido expulsos mais jogadores. Briga entre jogadores é, do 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 Marreco com com a torcida do do, do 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 Joinville, que também foi uma coisa lamentável. Eu acho que isso aí não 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 condiz com o que a gente viu durante toda a liga. Briga mesmo de torcedores, porque tem aquela Aquela redinha, e ali os torcedores ficaram discutindo. O policiamento chegou rápido, né? E, e evitou uma maior confusão. Mas foi um jogo tenso pra caramba, muito tenso. Qualquer resultado poderia ter acontecido. eu O Joinville correu um risco enorme de ficar fora dessa liga, mesmo com a melhor campanha, mesmo com todo o investimento que é feito. E no gol! No gol! É, se a gente puder mostrar de novo, prestem atenção. Eu tenho uma dúvida danada, eu vi muita gente no chat falando. Eu não sei se o Éder empurrou o jogador do, do Marreco, não. Agora tem um jogador do Marreco chamado Renan, chegou agora, chegou nesse, né, nessa janela, vamos dizer, do final, um, um jogador jovem, excelente, hein? Excelente. Fez uma parte Observe aí se não teve um empurrão, gente. Eu tenho muitas dúvidas. Difícil, hein? Eu, eu achei que não empurra. Ó, oh, vamos lá, na moralzinha. Eu achei que eles estão brigando pelo ah, espaço. É, teve um pequeno ali empurrão, mas eu não, não é, acho que é o suficiente para que seja marcado uma falta ali. E eu também daria o gol contra. <laughs> mas eu é, não sei para quem foi dado esse gol aí. No, no momento eles deram para o Éder, mas foi contra. É, eu, mas eu acho... É. O Nogueira colocar a bola para dentro, né? É. É. O Ed falou a bola o papel, o o o o papel bola dele, dele ali, né? É, tá aí, e saiu, ué, ué, tá, tô aqui, a bola entrou, eu, eu sairia comemorando também. Ele, ele, mesmo, ele mesmo, ele mesmo na entrevista, ele falou, ele falou assim: não, não tocou em mim, não, ganhei claro. o gol, mas tá valendo, mas não tocou na em mim, dúvida, não, ele mesmo falou na entrevista. Na dúvida, eu seguiria eu seguiria o com Éder certeza, também, eu sairia com comemorando, faria a dancinha, <laughs> faria o M de Maurinho, que tá na moda, muita gente fazendo, um abraço pra quem fez gol e fez o M, é. teve gente que fez logo três. E fez o M de Maurinho. É, faria isso aí. Tava Depois na a moda. Gente vê. Né? Tava na moda. Não, o, o jogador que fez três gols e fez o M de Maurinho em minha ah, homenagem tá. passou. Jogador, o o M... jogador. Que tinha um outro M. Tinha não, outro não, M que é tava diferente. Esse outro M é diferente. Tá, tá Era com a... O tá M de certo. Maurinho é, é aqui, Theo. Ó, o, o Tofa já aprendeu. Tá, tá certo, tá certo. É com as duas mãos aqui, ó. É a nova sensação da LNF, tá? Vamos chegar lá em Carlos Barbosa, todo mundo fazendo um M de Maurinho, hein? Por favor. Tá certo. O Paulinho tá achando o bico aqui. Não sei porquê, Paulinho. Não sei porquê. Senhores, Pato 2, Cascavel Zero. Esse foi um jogo pegado. Pegado, né? O segundo, assim, mais tranquilo em relação à confusão do que o primeiro, né? O primeiro a gente teve muitos choques é, parecendo propositais né para criar confusão no jogo mas esse aí foi um jogo pegado porém com menos confusão é, muito equilibrado muito equilibrado tanto é que a gente viu o gol aí saindo faltando seis minutos para acabar o jogo é, o, o Cascavel ele conseguiu tirar a pressão da equipe do Pato boa parte do jogo porque o David Hedson colocou bastante o Léo Souza para jogar que é o goleiro que sabe jogar com pé então utilizou bastante o seu apoio para poder trabalhar mais na quadra de ataque e, consequentemente, tirar a pressão do Pato. O Pato, né, assim, que tem um, um jogo de pivô bastante interessante com o Tom e com o Mariano, teve dificuldades também, foram muito bem marcados. Através de jogadores ali de habilidade, como o Duduzinho, Dudu, é, o próprio Neguinho, né? Conseguiram sair de pressão ali e atacar um pouquinho mais também na sua quadra de ataque. Mas foi um jogo extremamente equilibrado, né? O Johnny, que não apareceu tanto como apoio de ataque no final ele acaba sendo decisivo na jogada do gol porque ele rola a bola para frente e acerta um chute lá no segundo pau o Tom que o Tom é assim o Tom tá iluminado também o Tom a gente pode falar que ele tá mais ou menos na mesma vibe do Charuto né claro que o Charuto agora tá fora do campeonato mas assim a bola sobrou o Tom tá ali para me para meter a bola para dentro então fez um a 0 e aí aconteceu nesse jogo também uma, eu posso falar até que o, o, o Theo falou, né? Foi neném o Hernandes, né? Porque ele acabou sendo expulso no mesmo lance ali do, do Joinville. Uma bola que era falta para o Cascavel. O lance parado. Uma, lance, uma falta perigosa para Cascavel. O Hernandes vai dar uma cabeçada no Caio Barros e acabou sendo expulso. Aí o Cascavel, de uma, de uma jogada que poderia empatar o jogo, atacou com três. Tinha quatro minutos para tentar empatar o jogo. Desses quatro minutos, acabou perdendo dois minutos defendendo com um a menos. E depois dos dois minutos que faltava para colocar o quinto jogador, o pato não estava estourado em falta, subiu a marcação, dificultou a saída de bola do Cascavel. O Cascavel não conseguiu fazer um ataque de qualidade com o goleiro linha. Então assim, no final do jogo meio que desandou ali para o Cascavel e no final o Mariana acabou fazendo o um gol em um desses passes errados da equipe do Cascavel para fechar o caixão e colocar o pato. Mais uma vez nas quartas de final. Aquele gol doído, que a bola vem lá de trás, ela vai entrando devagarinho. Você fica assistindo em casa e fala: Meu Deus, vai entrar, não vai <laughs> entrar, vai entrar, não vai entrar. E é gol do pato. É isso aí. aí ó. E o pato que pode voar mais alto, hein, seu Théo José? Olho neste pato. É, o, que, é, o pato tá naquele lado complicado, né? E um detalhe: o pato tem o um Dudu com 19 gols e o Gilvan do Praia tem 21 gols. Dois jogadores que ficaram agora nas quartas de final são os artilheiros, porque o Leandro Lino com 22 já está fora, né? Do Magnus, e o Davis do Corinthians com 22 também. Então o Dudu, se o Pato continuar com, passando, o Dudu tem uma chance enorme, de repente, de ser o artilheiro é, da LNF, como também o Gilvan é, do Praia. Né? O, o, o Pato está do lado do Joinville e do lado do Carlos Barbosa para mim é um lado bem mais forte para chegar à final mas a gente falava aqui antes né e o Paulinho levantou uma bola Paulinho falou assim olha esse time do Pato tá interessante quem sabe uma surpresa aí é isso, só só uma pequena correção. Está do lado do Jaraguai, Carlos Barbosa, Joinville está do lado de lá. É Jaraguai, e, Carlos Barbosa, correto, correto. E, e quando você trouxe esse dado da artilharia, eu achei muito interessante, muito pertinente. Nosso diretor colocou na tela: dos cinco artilheiros do campeonato, três estão fora. E aí entra o Chape que você não citou, que estava no Atlântico, que nem disputou as oitavas, Exato. porque ele foi negociado. É, o Chape está na lista também. Então temos Gilvan e Dudu agora. Ia falar um caminho livre, talvez caminho livre seja uma palavra muito forte, mas tem a possibilidade. Pela... Pelo amor é, de Deus, cuidado. Não é óbvio que eles têm um caminho livre, calma, mas tem uma possibilidade de virar os artilheiros da competição. Vamos lá. Próximo jogo: Atlântico 3, Santo André. É óbvio que foi um jogaço! Eu estava nesse chat também, Paulinho Japonês. Olha, foi um jogaço realmente, né? É, se a gente for falar de dum, dum, uma eliminatória surpreendente, essa foi a que teve a, a surpresa, por causa que o Santo André eliminou o atual campeão, o atual campeão da Copa do Brasil uma equipe que a gente sabia que estava para brigar. É, mas o Santo André, assim, fez uma partida gigante. Né, foi numa estratégia de marcar um pouquinho mais embaixo e aproveitou o nervosismo do Atlântico o tempo inteiro, Mauro. Se a gente for pegar o jogo ali, é, desde o início da partida, com menos de um minuto, o jogo já meio que tumultuado. O Richard tomou um cartão amarelo, que poderia inclusive ter, ter tomado um cartão vermelho, né, porque deixou ali o cotovelo ali logo no início da partida então o Santo André é, soube aproveitar muito bem o nervosismo do Atlântico marcou muito bem e assim uma coisa fundamental para mim no jogo o, o Santo André esteve na frente do marcador o tempo inteiro então isso foi fundamental para ter mais um controle né do jogo de repente se o Santo André estivesse atrás ia ter que subir um pouquinho mais a marcação aí a estrutura do jogo ia mudar mas pelo fato de estar o tempo inteiro na frente, fez uma marcação muito boa, aproveitou muito bem as costas da equipe do Atlântico, né? Fazer o Atlântico correr para trás muitas vezes, né? Porque assim, você fazer força para correr para frente é uma coisa. Você tem que fazer força para correr para trás, né? Correr atrás do adversário é uma outra coisa. E o Santo André explorou muito bem essa, essa situação. E acabou fazendo uma grande partida. Parabéns ao é né? fazendo um grande trabalho. E coloca o Santo André nas quartas de final, devolvendo, devolvendo a eliminação. É, de 2022, onde o Atlântico veio em São Bernardo, né? Na, na ocasião, e acabou tirando o Santo André, e agora o Santo André devolve a eliminação lá em Erechim. E chega pela primeira vez as quartas de final, né, Teorzão? Então, quando a gente falou que o Atlântico era o favorito nesse confronto, vamos lembrar o histórico. O Atlântico classificou lá na frente, o Atlântico é o atual campeão e o Santo André nunca havia passado das oitavas. Era só por isso que a gente cravou. Que o Atlântico, óbvio, tinha o favoritismo. Olha, o Douglinhas merece todos os aplausos. Né? O que ele fez nesse time do Santo André? O Santo André chegou no momento da fase de classificação, correndo até risco de repente de ser rebaixado. Estava lá embaixo. O Santo André começou uma recuperação, cresceu, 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 classificou lá atrás, por isso pegou o Atlântico, que fez uma boa campanha. Eu vi esse jogo. E tem dois, dois fatores, né? O Xaropinho estava numa noite fantástica, é, o Santo André, tudo deu certo. Se a gente fosse comparar com o futebol de campo, para mim esse jogo foi a mesma coisa do Galo eliminando, eliminando, não, vencendo o River na MRV. Santo André superior, Santo André com, com personalidade, dando as cartas o tempo inteiro, e o Atlântico, para mim, foi a grande decepção dessas oitavas de final. Um time que nessa partida, principalmente, foi um time acuado. Foi um time que, em momento nenhum, ele tomou conta do jogo. Dois minutos, três minutos. Não, só deu Santo André. Só deu Santo André. Santo André fazia, ah, o Atlântico empatou, fazia, ah, agora o Atlântico vem. Não, Santo André ia lá de novo com personalidade, com o apoio da torcida, né? A torcida também foi importante. Então, assim, foi uma classificação é, é, soberana. Soberana a classificação do Santo André. E o Atlântico, para mim, uma, uma grande decepção. Não tira de forma nenhuma os méritos do Santo André. O Santo André, um gigante nessas oitavas de final. Concordo em gênero, número e grau. Vou aproveitar, ó, lembrar que, graças a essa transmissão, graças aos muitos likes de vocês, a camisa do Santo André está para jogo, tá? Pode levar essa camisa para casa, entra lá no nosso Instagram, concorra para você ganhar a camisa do Santo André. Eu ganhei a minha! Eu tá? também. Um abraço pro o Douglinhas, convidou a gente para assistir o, o, o jogo lá, foi muito legal. Um abraço pro o Charopinho, fez três gols e saiu fazendo o M de Maurinho. Tamo junto, te falei que você ia brilhar nessas oitavas e agora eu quero ver nas quartas. hein? Se precisar que eu mando um vídeo motivacional lá no vestiário, conta comigo. Vamos lá! <laughs> Ai, ai, foi muito bom. Aliás, que jogaço! Agora, quem eu esperava que jogasse melhor em casa foi o São José. O São José só havia, não havia vencido dois jogos, um empate e uma derrota em casa. E aí pega o Moarama e o Moarama vence de novo. 3 a 2 o Moarama em São José, Paulinho. Mais uma eliminatória equilibrada, né? E parabéns ao Peri também. Duas vitórias, né? É, fez bem o resultado dentro de casa. E assim, né? Eu, eu falo da equipe do Moarama. Aliás, os dois treinadores, né? Tanto o Gabriel Pichu do Santo André, do São José, perdão, quanto o Peri do, do Moarama, fazendo ótimos trabalhos, né? O, o São José teve muitas mudanças e o Gabriel Pichu, que era do 20 e assumiu o adulto, fez uma campanha muito boa, né? Principalmente dentro de casa. É, então, tô dando meus parabéns aqui pela, pela campanha do São José e o Gabriel Pichu. Mas assim, encontrou o Moarama, que é a melhor defesa do campeonato, né? Muito bem treinado pelo Peri. É uma equipe que tem um retorno de marcação muito bom, uma equipe que dificulta demais o ataque do adversário. né? E acabou tomando dois gols, né? Fora de casa, que não vejo nada fora do, do normal, porque jogar fora de casa numa eliminatória é, eu acho normal você tomar dois gols ali. Mas é uma equipe que tem uma, uma defesa muito forte, está muito empolgada também. né? É, e o Peric está acostumado com jogadores jovens, é uma equipe bastante jovem também. Conseguiu fazer mais um grande jogo em São José. E levou a eliminatória, que para mim poderia ter caído dos dois lados. Mas o Peri mais uma vez mostrando aí a força da, da sua equipe, da sua defesa, e passando mais uma vez aí para as quartas de final. Né? E foi o único time que venceu os dois jogos, Theo. Venceu em casa e venceu é, fora. É, esse confronto a gente falava aqui, né? Era um confronto muito equilibrado, né? Eu não, eu, não, eu não via e ainda não vejo o Moarama como um favorito, não via nenhuma dessas equipes com, com favoritismo com relação ao título, mas era um confronto muito equilibrado. E você pega a campanha do, do, do Santo André, do, do, do São José, é, na, na fase de classificação, e aí você, você deu os números, né, uma derrota e um empate, mas você observa aí no, no ginásio. Não é um caldeirão, né? Não, não é um caldeirão o um ginásio de São José. É porque o time, de repente, tem um astral de jogar em casa e, e jogar melhor e tudo. Mas você vê que num jogo decisivo mesmo não foi caldeirão. O Moarama, de uma certa forma, com muita tranquilidade, né? de uma certa forma, com muita personalidade, foi lá, se impôs, levou. Agora, eu acho que o Moarama ficou aí ficou aí porque o adversário que vem pela frente é complicado. Eu não vou falar mais nada. Eu não eu não vou me comprometer. Eu acho que tá em aberto. Eu acho que não tem favorito. Tem uma parada duríssima. O Moarama, tá? Vai enfrentar o Joinville. Você que não lembra, é, tá aqui, ó. Joinville enfrenta o Moarama. E o Joinville ainda decide o segundo jogo em casa. E aí, para falar do, do último confronto, já estamos no último, né? Não tô maluco. Já tá. Já, já tem o último. Não teve o último confronto, porque seria. Magnus e São Lourenço, jogo que não aconteceu, mas a gente tem um vídeo, o JC, LC, LC, me perdoa, JC. LC, explica pra gente. A comissão disciplinar do STJD decidiu na última segunda-feira pela desclassificação do Magnus Futsal na LNF 2024. A equipe de Sorocaba escalou irregularmente o Ala Dieguinho, que estava suspenso para a primeira partida dos playoffs. Com a decisão, o São Lourenço avança na competição para enfrentar o pato nas quartas de final. Acho que todo mundo já sabia dessa informação, né? Pelo menos no meu Instagram, que me cobraram no dia do julgamento, Paulinho. Mas é isso, a gente faz o nosso papel, tá? Então, se você não tinha visto isso ainda, está explicadinho. Magnus foi julgado, está fora da LNF 2024. São Lourenço avança e aí vai enfrentar o pato. Nas quartas. Perfeito, né? A notícia que a galera toda queria saber do mundo do futsal, né? Principalmente da Liga Nacional. Que, como o Mauro eu também fiquei respondendo perguntas sobre isso aí durante mais de uma semana. Mas é aquilo, né? Muita gente acha que é do, do dia para noite a LNF fez os passos que deveriam ser feitos, né? Entrou no tribunal e aí tem um tempo de julgamento. E eu acho que é o justo, né? A gente, <coughs> perdão, a gente tem visto aí o, o próprio os próprios jogadores, dirigentes do Magnus, aceitando a, a decisão. É muito duro, Mauro, é muito duro perder com desse certeza. jeito, porque eu já senti na pele, eu fiquei de fora de uma semifinal por causa de uma irregularidade de cartão, e eu sei quanto é duro, principalmente uma equipe que era cotada como uma das favoritas a chegar. Mas é, concordo com a LNF na sua decisão, se tem um regulamento e estava irregular, é, teria mesmo que ter essa eliminação para a equipe do Magnus. É isso aí, vamos dar uma olhadinha nos confrontos das quartas de final, tá na sua tela. Atenção, você que não lembra, é Jack contra o Moarama. Aqui, até, ó, agora um, dois, três e pá! Ih, tô mal de mágica. Hein? Aqui, ó, pronto, vamos lá. Jeque contra é, o Moarama. Ah, vamos na, na data, meu diretor, me perdoa. Já tem a data dos confrontos, então começamos com Santo André e Praia Clube em Santo André, não sexta-feira amanhã, na próxima sexta-feira, dia 1 transmissão do Band Esportes, do Cazé TV e da LNF TV. No sábado, dia 2, feriado, Carlos Barbosa contra Jaraguá, já programa sua agenda, esse jogo não tem a menor possibilidade, aliás, nenhum deles tem, mas esse é, em especial... Não tem a menor possibilidade de perder, tá? Sábado às 6h30, é, Carlos Barbosa e Jaraguá no sábado. Domingo, 1h15, aquele. Nossa, eu adoro esse jogo da hora do almoço. Minha esposa não gosta, porque. Ah, junta a família e assiste, né? Porque eu bagunço toda o nono, a logística do a nosso nona. almoço. Mas é muito bom esse jogo a 1h15 no domingo, Umuarama e Jeque Joinville. E fechando segunda-feira, às 6 e 30 da tarde, tem São Lourenço e Pato. Todos os jogos transmitidos pela NNFTV, né? E a gente já deixa o convite aqui para tá né, continuar bombando, né? E assim, falar o que, né? A, a expectativa é que a gente siga na, no nível né, da, das oitavas de final, que foram grandes jogos, grandes confrontos e com certeza o bicho vai pegar de novo, Maurio. É isso. Na semana que vem, eu vou guardar, vou guardar para semana que vem, eu quero a opinião de vocês, uma análise mais a fundo desses confrontos, como chega o momento de cada um dos times. Então, aguarde, aguarde para semana que vem, aí eu vou falar quem é favorito e quem não é, mas não vou falar hoje, vou falar <laughs> semana que vem. Enquanto isso, vamos de top defesas das oitavas de final. Dominou o Torres. A bola veio baixa, ajeitou, bateu. Tem sobra! Roberto, fantástico, fantástico. Pra fazer essa defesa na definição do Rude. Tem batido na primeira, ele preferiu dar mais um drible. Vem de novo camisa 10, ajeita pra canhota. Bate de frente! Cobrança autorizada, bateu Gustavo. Deve! Só ver essa chegada de Carlos Barbosa, Anderson passou sensacional! Bola, <laughs> Anderson milagroso pra salvar o Minas! Pra cobrança de falta o Richard, vai pra jogada de linha de fundo! A expectativa rapaz. dos jogadores do Atlântico é de que essa bola entrou. E olha o Caio fazendo uma grande defesa, rapaz, que defesa. O Caio defendeu, a bola tocou no poste e depois ele caiu no chão e ainda deu um tapinha para ela não ir pro gol. Essa última do Caio eu tô sem acreditar até agora. Até o José, meu goleiro. Vamos, vamos rodar de novo as, as defesas. Não dá pra. A, a gente colocou em ordem, mas não dá pra colocar hoje. Tá maluco? Uma melhor que a outra. E essa do pênalti. E, e, e outra coisa, o Roberto ali na primeira defesa, o Roberto não era o goleiro titular, né? O Roberto, ele acabou entrando no campo Mourão como terceiro goleiro. Eu tô até aqui com. O François machucou, aí entrou o Calil. O Calil, no jogo anterior, ele tinha machucado, já tinha entrado o Roberto, e nesse segundo jogo o Roberto entrou de titular. E o Roberto fez uma partidaça, uma partidassa. Então, o Roberto era o terceiro goleiro do Campo Mourão entrou e, principalmente, no, no, no jogo decisivo, ele fez uma partidaça. Então, eu, eu, eu vejo que o Roberto saiu fortalecido, mesmo o Campo Mourão tendo sido desclassificado. Ô Paulinho, eu vou te falar, hein. Essa do pênalti que o Vitor defendeu, é. se, se eu tomar a bolada daquela, eu desmaio. Cara, assim, claro que todas as defesas são importantes, mas eu queria destacar duas. Essa do Caio, porque olha quanto que estava o jogo, ó. 2 a 2 Se o Caio não defende essa bola, o Atlântico viraria o jogo, estaria na frente e de repente poderia ter um cenário diferente. E a do goleiro do Mourão, acho que é o Vitor, né? Que é, um, que é um menino que se eu não me engano do Sub-18. E acabou defendendo um pênalti onde estava 0 a 0 né? E o São José poderia ter saído na frente. E também ali, né? O, a importância, né? O Peri troca o goleiro só para ele pegar o pênalti. E ele fez o seu trabalho muito bem feito. O um menino jovem, né? Que garantiu ali o um empate momentâneo naquele jogo onde o São José poderia ter saído na frente. 0x0, 0, Faltando 5 minutos para acabar o primeiro tempo. a cara de menino, ó, cara... Não, De tá molecão, maluco, né? E foi uma baita paulada. E, outra, e assim, né? E na sequência, o, o São José perdeu um pênalti. E na sequência teve um tiro dos 10, que ele entrou também de novo. Né? A bola foi para fora, mas também né? teve a presença ali para evitar o gol. E haja personalidade, Para substituir. Ah, sofremos um pênalti. Vai lá, brilha. Meu Deus do céu. Vamos dar uma olhadinha nos gols agora. os Que os goleiros não conseguiram evitar. Top 5 gols do jogo de volta das oitavas. Chuta em cima da marcação, sobra do Santo André, acabou perdendo e vem Deivão do Atlântico. Riza abre o jogo lá na esquerda do Torres, sai para receber, olha ele de novo aí, olha ele de novo aí monstro, monstro, monstro! Gol! É do Praia Clube. Ele, ele, ele sempre ele, sempre ele, Gilvan. Enquanto ele não não, não tivesse não entrou, vamos ver. Boa virada, vem Santo André, acabadinho! o Fernando em Carlos Barbosa tá em quadra goleiro lina domina gol uh! é de Carlos Barbosa goleiro. falta para a equipe do Moanama batida da trave o um gol golação Passo de falta de Renan Fogaça! Ele soltou a bomba! Dessa vez não deu pro goleirão. Vamos lá, já bota na tela de novo, meu diretor, porque eu quero analisar e vamos comentando em cima. É ou não é Paulinho japonês? Exatamente. Tem um ou Tem um outro ali que olha. É, gol do Deivão primeiro, né? Na característica da equipe do Atlântico, né? De marcar pressão roubou a bola ali, né? O acho que o Charopinho tava querendo sair por contra-ataque, ó. Aí pinçou a bola ali, dá uma lambida para esquerda e dá uma varada em cima Fez do Caio. Fez tudo, né? Rouba a bola, dribla, chuta. Exato, né? O Deivão que tá fazendo uma grande campanha também pelo Atlântico. Esse foi um golaço, né? Ah. Ao pouquíssimo espaço que o Juvan tinha para trazer a bola para perto do corpo dele e dar uma cavada para cima do Roberto ali, golaço, golaço. Como, como diz esse menino que tá narrando aí? Monstro, monstro, monstro. <laughs> O, Gil, o, Gilvan, o Gilvan fez dois gols. O Gilvan tava numa, tava numa tarde fantástica, né? Esse foi um golaço, é, é o que o Paulinho falou. Muito pouco para trabalhar essa bola, né? Agora, a gente vai ver já já. Gostei, é danadinho esse aí, hein? O gol esse do russo, russo é danadinho, que... hein? Joga Le... a bola esse russo, hein? Lembrando que o russo que começa a jogada do gol de empate aqui no jogo é, de Ida russo... em Santo André, ele tava no goleiro linha, faz a interceptação do passe, e chuta o Israel. O Israel que. Que bota pra dentro, é, né? O Russo tem uma, uma história interessante nesse confronto é porque o Russo ele acaba falhando no primeiro gol, se eu não me engano, da, da equipe do Atlântico, Segundo. Né? No segundo. E aí ele ficou de fora praticamente o tempo inteiro. Depois entrou, fez o, a jogada do empate, fez esse golaço, fez a jogada também do pênalti do, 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 do Santo André, que o Israel comete, é, converteu, né? Uma história bastante interessante no confronto. O gol do Caio, naquela substituição que a gente falou, né? Exato. De esquerda ali. O Caio, que é um jogador destro, né? Acerta um belo chute de esquerda. E essa recuada aí do, do Fogaça. Não, eu não entendo <laughs> o falar, né? como o juiz não deu um cartão amarelo pro Fogaça, porque chutar forte assim não, não devia ser permitido. Ô Fogaça, que isso? Pode machucar alguém, meu amigo. Que recuada, Caramba. hein? Caramba! Olha que pancada, né? Um ótimo finalizador, né? A bola pega lá no ângulo não, direito. Não tem, é não tem chance nenhuma, nenhuma. Se você colocar dois goleiros no gol de futsal, eles não pegam essa bola. Golaço. Impressionante, impressionante. Vamos para aquele momento gostoso, aquele que a gente espera o programa inteiro? Top 5 dibres, é dibre. Exatamente, fez ali a sua é, reservista neste ano, né? Belíssimas defesas, ele inclusive. atrapalhou uh! ser... ah, vai, você não, Canetinha do Canteve e Dom da defesa. Chega rasgando o Jonas. Que é isso, sem Cante. Tentou dar o passe virando o jogo para o russo. Russo domina. Boa finta, pé direito, bateu cruzado e o pênalti! Penalidade máxima marcada em favor da equipe do Santo André. Pede a chance, o São José de abrir o placar, Gabriel Furman Pede a melhor chance do jogo nessa penalidade, mas agora, olha, tem falta. Para a equipe do São José. E de novo, a falta foi em cima do Pedro. Essa bola de cabeça aí hoje no futsal estão explorando muito, mas é uma jogada muito difícil. Olha só a chegada do Marreco! Uma linda defesa do Matheus! Tá chegando aí o carnaval, rapaz. Tá chegando Natal, depois tem carnaval. Nossa, que caneta foi essa? Que é isso? Ó, de costas, vai pra onde, amigão? Não, ele não, ele não olhou. Ele não, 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 não é possível. Olhou. Fez, ele fez. Não, é, ele não fez. é, não é. Não, pera aí, pera aí. Vou simular, vai. Peraí, aí. Tá, tá vai, voltando. Vai, meteu vai. aqui e ainda fez aqui, ó. Ah, meu Deus do céu! Pelo amor de Deus, vocês gravem essa imagem de eu dando uma, uma caneta do Paulinho, tá? Nunca mais eu vou deixar apagar esse vídeo. <laughs> Vamos lá, um melhor que o outro, hein? É, esse aí foi o, o, o Gomes, né? O pra cima do... Devia valer um gol isso daí. Do Leozinho, né? O Leozinho fez até um, uma menção, ele falou assim... Ai, não ah. teve jeito, né? Primeiro do Cezinha Cantê, né? Primeiro do Cezinha Cantê, uma caneta até de longe, né? Não foi uma caneta de, de perto ali. para cima do... para cima do Jonas ali, se eu não me engano. Essa do Russo foi sensacional, né? A, ó, a matada foi lá. boa, a, a gingada foi boa a, e ainda ganhou o pênalti. Ameaçou pisar pra dentro, né? Aí o Elenilson vai querer roubar a bola de qualquer jeito, ó. Ai! E aí ó, chega atrasado e aí depois o Wagner acaba tocando a mão na bola. Uma canetinha, um, um chapéuzinho, chapéuzinho ali do Pedro, né? Que foi, fez uma boa partida no jogo de ontem também. Cavou um pênalti, né? É, fez uma boa partida aí o Pedro. Tá dando o chapéu e a camisa 9 do, do São José. Próximo. próximo. Esse, esse aí é o Lustosa, né? Encontra ali, ó, para cima do Kevin. Dá tem, uma... tem a caneta e depois deixa tem a, a lambida pro é, lado. Aí né? o Henrique chega no. O Henrique, não, o Hernani, né? Chega na cobertura, mas aí o Hernani fez o que tinha que fazer, é, né? Para atrasar jogar, a jogada ali. Tem exatamente. Que jogar. E essa e, do Gomes, né? E de novo. <laughs> Não, Se acontece <laughs> comigo um negócio desse, Théo, eu, eu acho que eu viro para o banco e falo assim: professor, senti aqui, ó. dá o colete claro. para mim. A do, a do Gomes foi fantástica, o Lustosa que a gente viu ali, o jogador do Marreco, fez uma boa partida, é bom jogador, mas eu fiquei fã, foi do Russo. Eu adorei o Russo nessa, nessa última rodada. Fiquei fã do Russo, viu? O Russo jogou muito, realmente, o Russo jogou muito e. Gente boníssima, conheci o Russo no jogo de ida, a gente não se conhecia pessoalmente, muito bacana, um grande abraço para ele e parabéns pelo jogo, pela classificação do Santo André mais uma vez. É isso meu diretor, vamos lá, vamos lá mostrar de novo os confrontos para você identificar quem está de que lado. Então quando a gente fala o lado daqui e o lado de lá, para você já saber se o time se passar pega quem? Quem você está torcendo do outro lado para vir? Bota na tela, meu diretor, por favor. Então, do lado de cá, temos Joinville contra o Moarama. O vencedor deste jogo pega ou Praia Clube ou Santo André. E aí, do lado de cá, São Lourenço contra o Pato. E o vencedor deste confronto pega ou Carlos Barbosa ou Jaraguá. Exato. Do lado esquerdo do chaveamento, apenas um campeão de liga, né? Que é o JEC 2017. Do lado do direito, né? É, três campeões ali, né? Jaraguá com quatro, a CBF com cinco, Pato Bicampeão. E o São Lourenço ali, né? Correndo por trás, por fora ali, para tentar ser a surpresa desse Vai que, né? Vai que, exatamente. É por isso que o Tel José falou: este lado me parece mais complicado do que aquele lado, porque tem um campeão de um lado e três campeões de outro. Então a gente não está desmerecendo nenhum clube, tá? São dados aqui, estatística, Exato. história do que já aconteceu. É ou não é, tão José? É isso aí. E a gente pega também com relação à primeira fase, né? Você tem o, o, o Joinville sozinho, né? Com a melhor campanha na primeira fase. E aí, do outro lado, a gente tem a coisa um pouquinho mais complicada, principalmente esse confronto aí entre Carlos Barbosa e Jaraguá. Eu, a gente vai falar aí no próximo programa... Mas se fosse para colocar hoje, olha, eu coloco três. Eu coloco Carlos Barbosa, Jaraguá e Joinville como os favoritos. Olha aí, ó. Não fui eu que falei, tá bom? Não fui eu que falei. Foi o Telo José. Mas semana que vem, semana que vem eu vou falar. Semana que vem eu falo. Telo José, meu querido, muitíssimo obrigado. Mais um programa juntos. Uma excelente semana e semana que vem quero você aqui, hein? Compromisso marcado. Tá bom. E quem não se inscrever no nosso canal do YouTube para per... que... que vai perder essas quartas de final, vai acontecer o quê, Théo? Uma maldiçãozinha, de leve, Que essa semana não uma tem mal... jogo, só semana que vem. Uma maldição de leve? Não vou, não vou falar essa maldição, não, porque o pessoal aqui já sofreu demais em São Paulo com falta de luz, né? Meu Deus! <laughs> Mas uma... Então não vou falar sobre isso, não. Teve muita gente aí que se ferrou mesmo, coisa séria. Mas uma maldição de leve, de leve. Você, de repente, aqui em São Paulo, na Marginal Pinheiros, é, de repente, não, no Rio também, na linha vermelha, linha amarela, não. Você na Luz Costa, no Rio de Janeiro, é, pneu do carro furar. Pneu do carro furar, 5 horas da manhã. 5 horas da manhã o pneu furar. Tem, não, tem, não tem onde buscar socorro. É você e Deus. Se você perdeu o nosso programa e se você não fizer a sua inscrição. E olha... Eu, eu me inscreveria, tá? Ah, Porque ou oh, situaçãozinha difícil. Théo José, muito obrigado, meu querido. Excelente semana. Encontro marcado com o Abraço a semana pra vocês, que eu que agradeço. Valeu, Théo. Beijos. Beijo, Théo. Valeu, Teo. valeu, valeu Paulinho. Valeu, Mauro. Valeu, galera. Boa. Paulinho, chegamos ao final de mais um programa. Quartas de final definidas. Campeonato cada vez mais afunilando. Times subindo. Baita programa, hein? Muitíssimo obrigado. Obrigado eu, Mauro. Obrigado ao é, E aquilo, né? A gente convida vocês para que vocês continuem né, na audiência gigantesca. A Liga Nacional no nível altíssimo, né? com surpresas, com equipes é, se fortalecendo né, a, cada, a cada eliminatória que passa. E se você seguir com a gente, com certeza você vai ver grandíssimos jogos já chegando à sua reta final. Para cá, que, que 15 de dezembro, né, Mauro, a gente esteja... Lá na Serra Gaúcha para falar desse capítulo final, né? Quem será o campeão em 2024? Quem chega na final? Quem passa das quartas? Vamos descobrir juntos e semana que vem a gente tem mais um compromisso marcadíssimo na agenda. Ligados na LNF, não dá para perder, né? É óbvio que vocês não vão perder. Até semana que vem. Fui!